Queridos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, mais um vídeo aqui do Anderson Ferreira, do canal Corretor Taon. Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um primeiro andar, um apartamento de frente pro mar, no Balneário Costa Azul. Pessoal, esse apartamento é um espetáculo. Nós temos uma vista incrível. Então você que tá ligado no meu canal, vem curtir comigo. Vamos conferir essa opção para você ter o seu imóvel aqui na praia. Vamos lá! Chegando aqui no primeiro andar, meu querido, nós temos esse belíssimo apartamento com 3 dormitórios sendo um suíte. E olha só, pessoal, olha essa vista, que espetáculo desse apartamento aqui em um dos balneários mais lindos aqui do litoral, no Balneário Costa Azul. Pessoal, olha a brisa que nós temos desse apartamento, que espetáculo. Esse apartamento, pessoal, ele possui 120 metros de área útil, certo? Nós temos aqui, pessoal, olha só. Já preparamos aqui até o café da manhã para você curtir, ó. Tenho aqui uns salgadinhos para você, meu querido, para você acompanhar comigo. E olha só, pessoal, que espaço amplo que nós temos aqui, ó, na parte da sala. Então nós pegamos toda a brisa do mar e nós temos toda a parte da sala de estar com sala de jantar. Aqui no outro cômodo nós temos a cozinha, também já toda preparada, um corredor que leva aqui até a parte da cozinha, pessoal. Olha só, uma cozinha toda sob medida, com aproveitamento de espaço. Então nós temos aqui também, olha só que lindo, pessoal, esse desenho de golfinho para você que vem para a praia. Nós temos que decorar conforme a praia, meu querido. Olha só, pessoal, já tudo mobiliado o apartamento. Nós temos também aqui uma parte da área de serviço, certo? Também tem um espaço muito bom. Continuando o tour, nós temos aqui já também um banheiro social, também todo decorado com tema de praia, olha só que lindo. Nós temos um quarto de casal, certo? Onde pega também uma ótima ventilação para o mar. Nós temos um quarto de solteiro, um quarto um pouco menor, mas um quarto que acomoda tranquilamente. E nós temos também, pessoal, olha só, nós temos a nossa suíte master, pessoal. Então começamos aqui com o banheiro da suíte, tá? O banheiro também todo decorado com o tema do mar. Olha só, pessoal, todo decorado. Seguindo aqui, nós temos a nossa suíte. Pessoal, olha a vista que nós temos dessa suíte master. Olha que bacana, que fantástico. Também toda feita sob medida, pessoal, aproveitando cada espaço, cada detalhe dessa suíte. Olha só, pessoal, essa vista que nós temos para o mar. Imagine você, meu querido, com a sua esposa, acordando todos os dias, abrindo a janela e vendo o sol amanhecer. Pessoal, é ou não é fantástico? Olha que vista, meu querido. Olha só, você tem toda a passagem para você seguir até a praia, pessoal. Então você que quer fazer uma caminhada pela manhã ao acordar, pessoal, a praia está a praticamente 10 metros de você. Então vamos continuando seguindo aqui. Tem uma decoração muito bacana, que foi uma ideia muito interessante, pessoal. Olha, feito com tijolinhos, pessoal. Olha que bacana essa adega. Olha só, eu não vou tomar agora, né, meu querido, porque ainda não estou no meu horário, né? Mas olha só, pessoal, muito bem feito, muito bem elaborado. Nós temos aqui, voltando, né, pessoal, também a nossa sala de estar e sala de jantar. Esse apartamento, pessoal, ele possui 2 vagas de garagem, tá? E é uma oferta imperdível. Então você, meu querido, que vem para o litoral, quer encontrar um apartamento bacana, que já tenha mobiliado, que já está tudo prontinho para você entrar, curtir, pessoal, essa vista, tem a churrasqueira para você, pessoal. Olha só, tem esse espaço que ele se desenha como se fosse uma sacada, meu querido, olha só. Esse espaço aqui, ó, ele é como se fosse um desenho de sacada. Ele não tem uma sacada em cima, mas com essa vista, meu querido, você não precisa nem de sacada. Então, esse apartamento, pessoal, ele tá com uma condição muito boa. É um condomínio barato, tá? Tá na faixa de 260. É um prédio que só tem 7 apartamentos, um prédio muito bem conservado. Então, você que tá precisando relaxar, que quer curtir sua vida, que quer fazer um bom investimento, quer vir pra praia, esse apartamento é o ideal. Canal Corretor Taon. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês um belíssimo apartamento aqui no Balneário Costa Azul, de frente para o mar,